Arrumação aí, muita gente na boca do gol esperando a cobrança de escanteio que vai acontecer agora. Cobrança pensada. Corinthians, Olímpico Neto, camisa 10, tá aí todo cheio de alegria no meio da galera. Você acompanha no replay a belíssima cobrança de Neto. Acredite, Neto! Camisa 10 que ele está oferecendo à torcida! Por lá, Cláudio Adão. João Paulo, bem localizado, ponteiro corintiano. Cruzamento é bom para dois corintianos. Olha a sobra, Gilberto Costa bateu. Atenção, olha o gol, Adão! Agora entrou! Gol! Do Corinthians, Neto! Olha o levantamento na boca do gol, testada e o gol! Gol! Do Corinthians! Neto numa subida sensacional! Piracicaba continuar vencendo o seu compromisso diante do Santo André. Olha o Neto, meteu aqui. Neto! Corinthians! Confira comigo no replay! Neto! O Neto pedindo. O Viola acompanhando, já fechou, entrou na meia-lua. Vamos ver, Fabinho, vamos cruzar isso. Olho no lance. É... do Corinthians! Confira comigo no replay! Neto! É dele a camisa número 10. Sete minutos, Neto cobrando falta. Bateu bonito! Gol do Corinthians! Olha, foi bem no ninho da coruja. O goleirão caiu, não achou mais nada. Neto! Olha só a expectativa do torcedor corintiano com cinco jogadores do Palmeiras na barreira. Partiu! Gol! Golaço, ele sabe fazer como ninguém! Neto na vibração para a torcida do Alvinegro!
Donizete, está colocado para a cobrança Neto. Olha o Neto cobrando, gol! Neto cobrando a falta, canto esquerdo, Donizete. Um foguete que poucos lá no gramado viram por onde a bola passou. De trás do Marcelo, também deu um conselho pro Neto, deu pro Giba, lá vai ela, olho no lance, do Corinthians, confira comigo no replay, Neto, é dele a camisa número 10, porque é proibido tomar. Vocês vão de cara cheia lá, botar um voto, bota o voto errado. Olha o Corinthians, chegou o Neto, pintou olho no lance. Do Corinthians! Confira comigo no replay! Neto! É dele a camisa número 10! Deu a falta porque o Giba levou vantagem. Wilson Mano. Na categoria veio ali atrás. Cometeu falta Ailton. O Corinthians tem pressa. Vamos para 39-40. A virada para Paulo Sérgio. Vai na frente dele ali o lateral Carlão. Vem Dinei se metendo pelo meio. Vem Tupan fechando também, acompanhando a jogada. Tupan. Olho no lance. Ajeitou no pé da cajarana direita, Chico orientou o seu biombo. Quem cochicha o rabo espicha, hein, mano? Tá deixando o canto dele lindo. Lá vai ele, olho no lance! Do Corinthians! Confira comigo no replay! É dele a camisa número 10. Bem leve o meio de campo do Corinthians. O Edson serviu ao Mauro, que virou para o Fabinho lá na ponta. Escolou bem para o Giba, pode ser. Olha a bola atravessada, Neto de cabeça. Quando o Fabinho cruzou, ele dividiu de cabeça com as mãos do goleiro Zé Carlos. Ela caiu atrás do número 1 do Flamengo. Neto estava ali aceso, ligado, apanhou o rebote. Girou de pé esquerdo. Era para dizer para o goleiro que o Neto chuta tudo no canto direito do goleiro, na esquerda do batedor. Vamos ver se ele confirma. Atenção, partiu o Neto, bateu e era mesmo. Goleiro avisado, eu sabia, todo mundo sabia. Ela foi para o barbante. Corinthians empata, Neto no pênalti. Goleiro no canto esquerdo, veja por trás, que bela tomada. É o gol dos portões principais do Pacaembu. Tupanzinho já saiu. Ficou, quem sabe, o Neto. Gol do Corinthians. Vai Neto. Gol do Corinthians. Uma penalidade máxima, rasteira, certa, forte. Aqui o Corinthians chegando, levando perigo contra a defesa do Peixe. Olha o Neto.
respiração no estádio municipal do Pacaembu em São Paulo. Um para o Atlético e é só. Aí está a bola chegando. Olha o Neto, olha o Neto, olha o Neto, Grêmio 1-0, Gomes, gol! Empata o Corinthians no Pacaembu, Neto! Trabalha Mano, Gomes, chegou Neto! Não quer barreira. Quem faz barreira é o time do Corinthians. Neto bateu e gol! Golaço, aço, aço, aço do Neto! Cobra falta com perfeição no ângulo direito de Gilmar. Foi o Gaúcho, não encontrou nada. A bola passou. Um foguetaço. Grande chance, grande oportunidade, olha o Neto! Gol! Neto! Lá do outro lado, o Neto tá pedindo, é pra ele, é pro Neto, o goleirão saiu, o Neto vai fazer um golaço! Golaço do Corinthians, Neto! Olha o Fabinho, o Neto vem de trás, o Neto vem de trás e o gol do Corinthians! Neto de cabeça no lançamento de Fabinho, na medida, ó. Tá lá o Neto para cobrança. Veja aí a formação da barreira. Tá 1 a 0 pro Bragantino. Estamos no primeiro tempo aqui no Pacaembu. Vamos acompanhar essa cobrança. O Marcelo tá no meio do gol. Neto, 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 Neto!
Marcelo. Fabinho, boa chance do Corinthians, Neto de voleio. Expulso de campo, porque tirou a camisa, mostrou para o banco do Corinthians, após assinalar o golaço de empate da equipe mosqueteira, Neto, um gol de placa no Pacaembu, um voleio inesquecível. Aí no círculo central o Embu. Tirou a marcação do primeiro. Arrumando a bola para a Viola. Dentro vai pelo lado esquerdo. Ele procura meter no meio da zaga para o Neto. Olha o Neto, o Neto, o Neto. Canhota na bola. Guardou. Neto é o nome dele. Vai que a festa é sua, Neto. Do Pacaembu em São Paulo. Foi o Cuca, foi o Cuca. Veio o Corinthians aí na resposta. Vem o Corinthians da resposta, olha o Neto livre. Viola até que tentou dar pra ele, vai pintando. Gol! Do Corinthians! Explode a Fiel aqui no Pacaembu. Bateu, o goleirão pegou, olha o gol, olha o gol. Vai que a festa é sua, no Pacaembu. Jogada do Marques. Jogada do garotinho Marques, menino bom de bola. Ele limpou aqui na esquerda, bateu, o goleirão largou. Não tinha nem goleiro. E o Neto sozinho para fazer 1-0, Gilson. Ao Corinthians, Neto. Pé esquerdo, pegou de primeira, guardou. Golaço do Neto, que golaço do Neto, de fora da grande área, mas ele meteu na gaveta do goleirão Silimar. Viola, Elias. Wilson infinitamente maior que ele. Primeiro e segundo tempo com a vantagem de 2 ou 3 gols. Esse alarido todo, a esta altura do campeonato 17 e 25, foi o terceiro gol do Novo Horizontino lá. O Neto, olho no lance. É do Corinthians! São 31 minutos desta primeira fase de partida. Neto batendo a falta. Gol! Gol! Laço de Neto! 4 minutos, 34. Goleiro em posição de salto. Neto bateu e é gol! Gol! O segundo do Corinthians, segundo do Neto. De bola parada agora no pênalti. 1-0 para o Goiás. Neto! Afunda Neto! Gol! Aí, Neto! Afundou uma cobrança espetacular de pé esquerdo! Aos 12 minutos do segundo tempo,
Olha só que beleza, que lençol sem chance pro Kleber. Neto, que falta na sua especialidade.